Gratidão, gratidão universo, gratidão meu Deus, gratidão meu mentor Uriel, gratidão pela paz, gratidão pelo sucesso, pela harmonia, prosperidade de todos os meus escritos sem exceção, gratidão pela vida de cada um deles, gratidão poderoso Deus, universo recebemos, agradecemos, gratidão, gratidão sempre. Olá, muito bem-vindo ao canal Rainha do Universo. Com você, sua amiga Zuri, marcando presença no canal. Ó, o vídeo do Eu Quero, do sorteio, ainda tá aí. Você ainda pode estar participando, porque essa semana eu ainda vou realizar o sorteio, tá? Então, você ainda tem chance de participar. Serão 8 consultas gratuitas no Rainha do Universo 2. E no Rainha do Universo 1, quando atingirmos aí a meta de 150 mil, que está perto, nós vamos sortear 10 consultas gratuitas com 10 trabalhos espirituais. Então você não pode perder. As pessoas mais bonitas que eu conheço são pessoas que passaram pelo vale da sombra da morte, pessoas que saíram do fundo do poço e deram a volta por cima, ou seja, não desistiram. Seja você também essa pessoa bonita. Não desista, não desista. Quando não podemos mudar uma situação, temos que mudar nós mesmos. Se você vê que do jeito que você está levando a situação não está dando certo, né? Nada está sendo mudado, mude você. Eu sempre costumo dizer que o comportamento, né? O nosso comportamento, às vezes, precisa de ajustes. O que eu quero dizer com isso? Se você é uma pessoa, né, que sempre teve aquelas afirmações, nada para mim dá certo, a minha vida tá uma tortura, eu não ganho nada, eu não consigo nada, a minha vida é uma derrota. Mude. Mude você mesmo quando você não pode mudar uma situação. Porque através da sua mudança, do seu comportamento, você pode ter certeza. Eu garanto isso. As coisas vão mudar. Depende muito de você. Às vezes, né, as pessoas chegam e falam, Azul, a situação, eu não sei mais o que fazer. Já fiz de tudo. E nada muda, nada funciona. E aí eu venho dizer para você, muda você então. Muda você. Mas o que seria essa mudança, Azul? A mudança de comportamento. A mudança de comportamento é não respirar o fracasso. Não pronunciar palavras cruéis contra você mesma, contra você mesmo. Olhar uma situação e sempre enxergar mentalmente uma luz no fim do túnel. Azul, essa luz não existe. Existe sim. Se você olhar, mudando seu comportamento, né? Tirando toda essa roupagem suja, rasgada de ver uma situação, você pode ter certeza que as coisas mudam. Se do teu jeito não tá dando certo, vamos optar por outro jeito, né? E isso tudo depende de quê? Depende de você. Se você é estritamente ansioso, ansiosa, muda. Descansa seu coração no que você sabe que vai lhe trazer retorno, que vai fazer por você, ou seja, nosso Deus. Nossas afirmações positivas, as nossas vibrações positivas, isso sim vai mudar a situação. E aí, alguém pode estar pensando, isso é fácil para você falar. Não, tudo isso aí, né, se você passou pelo vale da sombra da morte, passou por decepções, foi no fundo do poço, eu também já fui. Só que eu mudei a minha postura e eu decidi há um tempo atrás, que eu não iria mais me permitir isso, a nenhum tipo de sofrimento, a nenhum tipo de dependência. Então, faça isso. Tá chorando por uma situação? Não chore mais.
Não chore mais, porque você acaba dando força a essa situação. Universo, por exemplo, você tá aí, chorando por alguém, chorando por uma pessoa, querendo o um amor de alguém, né? O universo vai olhar para você e vai ver você chorando. Isso quer dizer o quê? Que aquela situação te faz sofrer. O universo vai te dar isso. Se você continuar chorando, o universo vai olhar e ele vai deixar você aí nessa situação chorando. É assim que funciona. Porque você é o que você vibra. Então vamos mudar essa concepção a partir de hoje. Isso não é balela, não, gente. Isso é verdade demais. Como eu sempre digo, às vezes nas consultas com os meus clientes, eu não falo daquilo que eu não tenha vivido. Tá bom? Vamos lá, minha gente. Quinta-feira, dia 27, energias predominantes. Vamos ver como é que vai ficar isso? Atendimento de segunda a quinta, tá bom? Agendamento, né? Para você estar participando de consulta particular, tem que ser agendado. E a gente tem aí, passa o dia, a hora. E nesse dia, hora marcada, eu vou estar te ligando. É isso tudo por agendamento. Vamos lá? Energias predominantes para Áries. Ariano, Ariana. Nessa quarta-feira você tá meio cansado, cansada. Suas energias dispersas. Então eu vou te pedir que você já de imediato. Vamos mudar essa energia? Deixa eu tomar aqui meu café. Que você já mude essa energia. Tá bom? Situações do passado, o que pode ser o quê? Eu vejo como dinheiro. Né, parte financeira, vindo de passado aí, que pode ser processos antigos, né, já tendo uma movimentada aí nessa quinta-feira e te trazendo benefícios. Só o que me preocupa é seu estado aqui, seu estado triste. Você vai ter que realmente deixar, né, essas tristezas, como eu disse agora no início do vídeo, deixar essas tristezas, né, te corroer. Te consumir e mudando de postura para agradecer o que vem por aí, que é coisa boa. Com relação à situação amorosa, eu vejo uma situação ainda estagnada, mas motivo nessa quinta-feira, tá? Tô falando pra quinta-feira, você aí numa vibração muito ruim de tristeza. Então, se você mudar isso, tem a condição de mudar toda uma situação. Alegrias aí também para você. Ou seja, você mudando essa situação, essa forma de pensar, entregando e tranquilizando seu coração, você receberá aí novidades, realizações. E não é só para quinta-feira, não. É para o final de semana todo, viu? Touro. Taurino, taurina. Para quê? De repente você, nessa quinta-feira, você tá num estado onde você fala assim: ah, o que vier, eu tô resolvendo, porque eu tô muito irritada com essa situação e eu vou brigar mesmo. Eu te aconselho a não fazer isso. Ou até uma conversa definitiva acontecerá nessa quinta-feira, tá? De repente você decidindo não querer mais essa situação, muitos aí decidindo até, ó. Acabei, a espiritualidade acabou de falar comigo, mudanças de casa, de residência. Eu só sei que no final das contas, nessa quinta-feira, fim de sacrifício. Ou seja, você realmente aí eliminando da tua vida situações que estavam te deixando mal, sabe? Pode ser decisões amorosas, decisões até de trabalho, você resolvendo, né, de uma vez por todas a não continuar num determinado lugar porque tá te fazendo mal. Então, fim de sacrifício aí, fim de situações. Eu só te peço esse cuidado para que você não venha entrar numa briga calorosa. Tem que decidir, decida, mas decida de uma forma mais sábia, tá? Sem discussão, sem briga. Você está se questionando muito o porquê do momento atual. É porque você está passando isso, não faça isso. Simplesmente entrega, tá? Do teu jeito, não vai ser resolvido muita coisa, mas você tem quem lute por você, né? O que que eu quero dizer com isso? Que forças espirituais estão aí a seu favor para que se resolva uma situação, tá bom? Pode ficar tranquilo, tranquila, que você não está sozinho, sozinha. Gêmeos. Geminiano, geminiana. Olha, em contrapartida,
uma porta imensa se abrindo aí para você. Ou seja, uma oportunidade, qual você já estava esperando há algum tempo. Alegrias, felicidades, sim, mas você vai ter que saber fazer um manejo. Você vai ter que fazer do limão uma limonada. Na realidade é essa. Por quê? Quando uma pessoa sofre aí de saudade, aquela coisa toda, ela tem que parar e pensar o que foi nocivo para ela, o que foi ruim para ela. Mudar a postura, a maneira de pensar, esse sofrimento. Sentir saudade não é o problema é sofrer numa saudade. Então você pode estar mudando aí nessa quinta-feira e tomando uma decisão. Não sofrer mais, não chorar mais, né? Porque tem aqui coisas a virem aí para você de forma grandiosa, oportunidades aí, portas abertas, né? Uma situação aí que vai te levantar a situação financeira na melhoria, então você vai vibrar com isso. Quanto à situação amorosa, como eu disse, se continuar sofrendo, só vai te trazer transtorno. Ou você entrega para o universo, entendeu? E deixa as coisas rolarem. Decisões terão que ser tomadas, né? Como eu disse ali. Você vai ter que tomar uma decisão e falar assim: não, eu não me permito essa situação mais, eu não quero isso para mim. Eu vou seguir, porque você pode ter certeza de uma coisa: muita coisa será aí em seu benefício, tá bom? É tipo pensar mais um pouco em você, vai ser bem assim nessa quinta-feira. Câncer, canceriano, canceriana. Tô vendo muita introspecção no amor, de repente você teve uma discussão. Ou terá uma discussão nessa quinta-feira com a pessoa amada. Deixa eu falar uma coisa com você. Ok, se você teve uma discussão, foi necessário, beleza. Mas aí você tem que colocar o seguinte: bom, agora eu já falei o que eu quis, né? E agora deixa a coisa fluir, tá? Então veja algumas dificuldades aí em relacionamentos existenciais. Ou até para reconciliação. Tá bom? Mas em contrapartida, você vai estar tirando aí um peso das tuas costas. Tá, porque você falou o que quis e tal, tal. Mas eu vejo também uma conversa aí para alguns aí que pode acabar em reconciliação. Tá? Isso é bacana. Tá bom? Você tá muito calado, calado, porque você tá esperando aí uma resposta, né? Então você tá mais introspectivo e as pessoas vão perceber isso. Vamos ver se essa mensagem traz alguma coisa sobre essa resposta. Estabilidade. Se for trabalho, pode ter certeza que a coisa vai fluir, que a coisa vai funcionar, tá? E se for relacionamento, também vai ter uma estabilidade. E aí vamos dar esse tempo ao tempo, ou seja, não vai nem ser tempo, vão ser momentos e momentos aí, né? Porque essa energia é para quinta-feira. Vamos agora para Leão. Ô, Leãozinho, gosto de você, viu? Leão, tô tão resfriada, minha gente. Mudou o clima aqui no Rio de Janeiro. Tava quente demais e chuva. E, oh, meu Deus. Olha só. Leão, você sendo observado por pessoas até falando mal de você nessa quinta-feira, você vai ser sabedor. O que eu te aconselho é realmente não se alimentar disso, tá? Tem pessoas aí que procuraram saber da tua vida e nessa quinta-feira jogando conversa fora, energia pesada, você, né, já amanhecendo o dia aí chateado, né, mal-humorado. Vão mudar logo essa energia. Situações dentro de casa vão ter que ser resolvidas, as coisas têm que ser colocadas no eixo. Não é favorável para reconciliação, então não mexa. Tenta só realmente aí se proteger aí com orações dessas pessoas ruins, essas energias ruins. Não são as pessoas não, gente, são o que usam essas pessoas que acabam prejudicando. Então, que você tenha aí uma autoproteção, faça uma oração da sua preferência nessa quinta-feira, tá? No trabalho, né? Para quem tem um trabalho aí, eu vejo alguém querendo puxar o seu tapete. E qual é a sua postura? Não se exalte. Só observa, tá? Porque tudo virá à tona e essa pessoa vai se dar muito mal, pode ter certeza disso. Uma mensagem para você: as dificuldades, elas ficam para trás e você chega no topo, tá? Você chega assim, aonde você quer. Tenha essa consciência. Não deixe que nada te pare. Nem essas pessoas invejosas, essas pessoas ruins, tá? Você tem foco e você vai chegar aonde você quer. Como eu disse, no emocional,
não tá muito bom para reconciliação. Mas de repente você, né, pode dar uma mudada aí drástica de energia e a coisa pode estar fluindo sim. Virgem, virginiano, virginiana. Olha, vai começar como? Já, deixa eu tomar um café aqui. Vejo ciúmes excessivos, tá? Aí vem as discussões em família, discussões em casais aí, seu comportamento não tá muito bacana. Por quê? Porque você tá se sentindo injustiçado, injustiçada. Não, olha, um conselho meu, se você ficar, não digo você se fechar, mas não dá muita importância a essa situação, as coisas vão se resolver gradativamente. Mas eu vejo você aí com ciúme, você se sentindo injustiçado, você se sentindo enganado, né? Até gente da família envolvida aí. Então eu te peço que você não dê muito ênfase para sua quinta-feira ser diferenciada. Tem novidades aí, de repente, aumento de família. E algumas novidades referentes, né, à tua parte sentimental. Se você manter uma vibração melhor, com certeza as novidades serão boas. Se você manter uma ruim, vai ser difícil, né? É você quem é responsável aí pelas mudanças. O passado bate a porta, isso é fato. E tirando isso, pessoas decididas a saírem da cidade, da casa onde mora, da cidade onde mora, tá? Vejo, e até do emprego. Mas vejo também uma situação do passado batendo à tua porta. E pode ser no sentido sentimental. Libra. Libriano, Libriano. Tem alegrias. Tem colheitas. O mensageiro vem trazendo aí, Libra. Ai, meu Deus, você comendo o melhor dessa terra, tá? Sucesso. Né? Muitos obtendo êxito, colheitas, se fez trabalhos espirituais recebendo colheitas. O cavaleiro veio falando assim: desse jeito, foco, continue, continue persistindo, porque a vitória é certa. Tá muito positivo para você, não tenho nem muito o que falar. Quando eu falo positivo, é em todos os setores, tá? E você pode tirar bom proveito dessas informações aí. Em contrapartida, não dê munição aos seus inimigos. Tá? Ou seja, não fale nada da sua vida, do seu sucesso. Tem um projeto, não conte nada não, tá? Para que não venha aí crescer uma energia, né, ruim para bloquear aí o teu sucesso, porque o teu sucesso é garantido. Agora é você que tem que se policiar, né, e não dar munição aos seus inimigos. Nós temos inimigos ocultos, gente. Muito cuidado com o que você pensa, tá? Escorpião, como é que será que tá para Escorpião? Oi, escorpião. Poxa, algumas situações podem aí vir à tona. Segredos, você pode descobrir algo de alguém. Isso pode trazer uma tristeza para você nessa quinta-feira. Também relacionada à parte sentimental. Então eu vejo essa mistura aí densa de energia. Sabe? Você não, é como se você não quisesse acreditar numa situação e essa situação vindo à tona. Em contrapartida, te peço, não conte segredos seus, situações suas para ninguém. Não é o momento. Eu não sei o que está acontecendo com você, Scott, que você tá nessa vibe aí tão, ai, de entrega, sabe? Se entregando ao negativismo. Vamos levantar logo, pelo amor de Deus. Não fique dessa forma. A situação sentimental, se não tá bacana, se você, né, deixar para depois, é melhor. Essa quinta-feira eu não vejo uma energia boa para você resolver situações, para você resolver nada, nada é importante. Então, passa o dia mais numa reflexão se você tem essa oportunidade. No trabalho, não deixa ninguém tirar a tua paciência, não. Porque a tua paciência ela tá curta e aí você pode realmente explodir. Em contrapartida, você fazendo dessa forma, né, a gente tem bênçãos aí, né, no fim do dia. Com vitórias, até o fim de semana tem uma coisinha bacaninha aí para levantar o teu astral, para te animar. Pode ser uma reconciliação, pode ser uma cura, pode ser um ganho inesperado, enfim. Isso vai depender muito da tua vibração. Sagitário, sagitariano, sagitariana. Ó, eu vejo aqui entrada de alguém para ajudar em uma situação. Eu vejo momentos bons, eu vejo uma situação mais leve. Sagitariano tá bem.
tem andado com energia bacana, isso vai permanecer, né? Acreditando mais nas situações, eu vejo coisas bem, bem positivas aí para você, tá? Então, pode ser no setor sentimental, setor financeiro, trabalhista, se você quer, né? Aí um emprego, alguém pode estar te auxiliando, boas conversas, boas amizades, isso é muito importante, né? Hoje em dia é tão raro e eu vou tirar uma mensagem para você. Uma mudança de trabalho, vai te fazer bem, vai te ser proporcionado. Nessa quinta-feira você pode ter essa oportunidade. E também alguém do passado aí resolvendo, você resolvendo questões de passado, né? Quer dizer, vamos resolver tudo, não vai ficar nada pendente. Bem positivo. Desculpa, gente. Caprica, Caprica, como é que você tá, Capricórnio? Capricorniano, meu Deus, gente. Tá com energia preocupada demais, preocupada com a situação atual. Calma, essas situações vão se resolver, tá? Se você desconfia de alguém querendo puxar o teu tapete, o modo que você tem de fazer é o quê? Manter-se na tua, observando, tá? E essa situação aí é passageira, tá? A estabilidade ela virá. Só que você está muito preocupada, né, com essa situação, é como se isso comprometesse seu dia. Então, vamos sair de fora dessa energia, que isso não é bom. A Azure tá ruim? Não, não tá ruim. Por isso que eu tô falando, isso depende muito da sua energia, sua maneira de ver. Ó, muda sua maneira infantil, tá? Não é que as coisas têm que ser do jeito que você quer, não. Você pode mudar uma situação com o teu comportamento, mas no peito você não consegue nada. Eu quero assim, eu quero assado. Não. Se propicie para que as coisas mudem no comportamento. Né, ter um comportamento mais centrado, mais adulto, não perca a tua paciência, as coisas vão se resolver, tá? Azure, eu não tô vendo nada de bom para acontecer, engano teu. Por isso que eu tô falando. Vibra de maneira aí mais positiva, tá bom? Vamos lá, Aquário. Aquariana, aquariana, que alegria, né? Bênçãos, comunicações, processos em andamento. E vai dar uma guinada para quem tem processo, para quem tem situações, reconciliações à vista, você usando de sabedoria nessa quinta-feira. Caramba, tem tudo para dar. Beleza, beleza. Tá bom. Tá bom, tá ótimo. Não temos que reclamar aqui, tá? Então vamos levar essa energia para reconciliação, para cura, para surpresas. Para muita coisa beneficiando aí o seu dia. Então, tá legal, não tenho muito o que acrescentar. E a mensagem é: vamos sair dessa tristezinha. Qualquer tristeza que você tiver no seu peito, arranque, arranque, jogue fora, tá? Não fica dando aí terra fértil para ela, não, para ela não crescer. Então, imediatamente se livre de qualquer coisa aí que possa demonstrar aí, que você sinta a tristeza, né, e isso possa aí refletir aí em você, tá? Vai ser um dia tranquilo, um dia de realização. Peixe, meu peixinho querido. Eita, peixinho tá que tá, né? Prosperidade, dinheiro, encontros, reconciliações, novos encontros, oportunidades, alianças, estabilidades em relacionamentos. Tá bonito, hein, peixinho? Te dizem. Peixinho, ultimamente, assim, tem dia que ele oscila, mas tem dia, né? Ó, deixa eu te falar, perca o medo, tá? Tudo que você pedir nessa quinta-feira, na realidade, não peça, não agradeça. As chances de você conseguir são extremas. Tá bacana, emprego, você tava querendo um trabalho aí, ah, eu queria aquela situação para mim, beleza. Então, tá ruim, tá bom demais. Dinheiro imediato, uma prosperidade, um dinheiro chegando, vibra nisso aí, tá? É uma mensagem para vocês. Olha, a mudança de postura, ela não vem como traição, não. A mudança de postura é imprescindível para você. Então, vamos sair daquela história de que nada para você dá certo, que você está sendo ingrato, ingrata, tá? As coisas mudando realmente para você. E nos piores casos aí, você pode até descobrir uma traição. Mas é muito pouca, a minoria aí de peixes, tá? Mas na maioria tá pedindo aqui mudança de postura. Ver a vida como demais colorida a tua vida, você pode fazer dela um arco-íris, sim. Meus amores, vou ficando por aqui. Gratidão infinita. Gratidão imensa. Gratidão. Em breve eu vou estar gravando um vídeo aí da minha vida, um resumo, tá? Para que vocês entendam
o porquê hoje eu estou aqui. Tá bom? Um beijo para vocês. Gratidão, gratidão, gratidão e namastê.